Fala galera, DR18Gamer aqui na área com vocês para mais um vídeo, rapaziada. Galerinha, hoje não é PES League, que fizemos o último episódio aí de PES League na live aí de ontem. Quem quiser assistir, é o penúltimo jogo da live aí. Quem quiser ir lá na live assistir o penúltimo jogo, é o nosso jogo da PES League. Já vou adiantando que teve um golaço do Cristiano Ronaldo. Quem quiser ir lá assistir, acho que foi o gol mais bonito que eu fiz na PES League aí, foi esse na última rodada, foi muito top. Quem quiser ir lá assistir, assiste lá. E mandar aqui meus agradecimentos aqui, um salve também pro mano Yuri e pro mano Staley Play, galera, que colaboraram lá com o Superchat lá na nossa live, cara. Brigadão aí, Yuri. Yuri, pode ter certeza que logo logo você vai melhorar desse joelho aí, meu brother. Quando você menos esperar, você já tá jogando bola aí de novo, meu mano. Só ter repouso aí, beleza, meu mano? E muito obrigado, cara, não sei nem como te agradecer, meu mano. E um muito obrigado também pro mano Staley Play. Tem canal aí também, galera, o mano Staley Play. Dá uma olhada aí no canal do brother, que é top, galera. Vale a pena vocês darem uma olhada no canal do mano. Show de bola. Se vocês quiserem dar uma olhada no canal dele, galera, vai lá no Staley Play e comenta: vim pelo DR, beleza, galera? Então, tem uma galera nova aí no canal que tava pedindo Master Liga. Vamos voltar com a série toda, já que acabou a PES League, cara. Só vamos classificar se a PES League, se a Konami tirar os bugadores, os derrubadores e aqueles caras que combinam o resultado. Só assim pra gente se classificar, mas acho que eles não vão tirar, não. Aí vamos voltar com a nossa série toda, Master Liga, Rumo ao Estrelato, jogando divisões online com o Flamengo, My Club, tudo, vai voltar tudo ao normal, galera. A galera tava pedindo muito Master Liga aí. Pra quem tá acompanhando o primeiro episódio aqui hoje, nós fomos vice-campeões da Copa do Brasil e estamos na terceira rodada aqui do Brasileiro. Aqui na final a gente perdeu pro Atlético Mineiro, Copa do Brasil, ó. Perdemos o primeiro jogo de 1-0 e o segundo de 2-1, o Atlético Mineiro foi campeão, a gente ficou em segundo lugar. No Campeonato Brasileiro ganhou a primeira de 2-0 do Vitória e a segunda de 1-0 do São Paulo, galera. E vamos pro terceiro jogo agora. Estamos em terceiro colocado. Contratamos. O único jogador que a gente contratou foi o Gabigol, mas ele ainda não chegou. Só quando a janela abrir que ele vai chegar, galera. E vendemos algum jogador que ainda tá aqui no elenco. Emerson Sheik. Tem uma galerinha que a gente já vendeu, mas ainda tá aqui no elenco. Beleza? E quando a gente começou essa Master League, o Diego ainda não tava no Flamengo, o Vaz também ainda não tava. Aí eles não estão aqui, galera. Entendeu? A gente tá sem Vaz, sem Diego, porque quando a gente começou a série, eles não estavam no Flamengo ainda e a Master League não muda. Então, vamos lá pro jogo, galera. A gente tá... deixa eu voltar aqui e mostrar pra vocês que a gente tá jogando no modo estrela, pra quem tá acompanhando agora o primeiro episódio. Tem uma playlist aí só de Master League, se vocês quiserem acompanhar os outros episódios aí. Olha lá, estrela, 10 minutos. Vamos lá, vamos pro jogo. Vamos ver aqui. A gente vai pra campo com esses jogadores. Guerreiro é o artilheiro do time. Jorge vem empolgado, Jorge tá jogando muito. Cadê? É isso aí, vamos com branco mesmo, vamos com branco. É isso aí, galera, e vamos pro jogo, galera. Galera, estamos aqui no Konami Stadium pra Santa Cruz e Flamengo, galera. Jogo válido pela terceira rodada do Campeonato Brasileiro. Nós estamos em terceiro lugar. Torcida veio aqui mesmo fora de casa apoiar o time. Veio apoiar o time. O time de Santa Cruz tem ali o grafite, que é muito perigoso, galera. Temos que tomar cuidado com o time de Santa Cruz. Nem vi que posição que eles estão. Mas Santa Cruz em casa é sempre perigoso. Sempre perigoso. Agradeço, galera, a cada um aí de vocês que acompanhou nossa live aí. Obrigadão aí ao Staley Play e ao mano Yuri aí, que colaboraram aí com Superchat. Olha só, já chegou cruzando pra área. Alex Muralha! Já chega fazendo um milagre, ele chega tocando. Agora do contra-ataque. Vamos lá, Cirino. Vamos lá, Cirino. Contra-ataque. Contra-ataque. Vai, guerreiro. Mostra que tu é artilheiro, guerreiro. Mostra que tu é artilheiro, guerreiro. Passou. Recuperou ali. Dá um lançamento pro Amaral. Esse Amaral eu acho que é o grafite. Ih, é o grafite mesmo.
Boa, Hever, absoluto, tocou Jorge. Jorge tocou errado. E o lançamento ali, vai Alex Muralha. Sai jogando ali com o Pará. Pará com o Alan Patrick, deixou a bola passar ali. Tocou Guerreiro. Guerreiro tentou o passe pro Cirino ali, não conseguiu. Mascarenhas tentou o lançamento. Guerreiro. Um bolão pro Marcelo Cirino. É! Marcelo Cirino pro Flamengo. A zaga do Santa Cruz foi zerar a bola. Guerreiro se colocou na frente e colocou Cirino na cara do gol. E dali ele não perdoa. Pro Flamengo, 0 pro Santa Cruz na saída do goleiro. No cantinho, Marcelo Cirino é o nome dele. Aos 8 minutos, pro Flamengo, 0 pro Santa Cruz. Quase que o Ilharão ganha ali. Jorge pra Ederson. Ederson tocou pra Jorge. Jorge pra Cirino, autor do gol. Pra Guerreiro. Guerreiro viu Jorge passando. E Jorge não, Marcelo Cirino, é porque eles são parecidos. Cirino tentou encobrir o goleiro dali mesmo. Muito forte, é nossa. Ele saiu com bola e tudo. É nossa. Vamos lá, 1-0, mas nada ganha ainda. Jorge para cobrança do escanteio. Olhou para a área, Jorge cobrou. Foi para quem? Para Marcelo Cirino. Everton tocou ali para Jorge, olhou para a área, cruzou para Pará. Pará não entende de cabeceio, né? Não entende de cabeceio. Tiro de meta ali para o Serpa bater. Bateu, Alan Patrick ganhou. Para Everton, vai Everton, tu corre Everton. Tu corre para caramba Everton. Opa! Na bola, Álvares, Álvares tocou ali pro Amaral, Amaral pra Lopes, Lopes carrega, tocou Mascarenhas, lançamento lá pro Grafite, que é o Amaral, né, no caso. Boa, Almeida, Ederson, perdeu, boa, Alan Patrick recuperou, tocou pra Ederson, Jorge, Cirino passou, um bolão pro Cirino, Vai Almeida, boa Almeida. Não podemos deixar eles atacar, Grafite é perigoso. Tocou, Amaral, que é o Grafite. Olha só, olha o que que ele faz. Olha o que que ele faz. Só é parado na base da pancada, mano. Olha lá. Só é parado ali. O Almeida chegou ali batendo mesmo, mano. Batendo mesmo. Bateu pra área, vai Hever. Ajeitou, Muralha! Mais um milagre de Muralha, sobrou ali, Almeida tira, o Ilharão tentou o passe ali pro Cirino, não chegou, foi muito fraco o cabeceio, o time do Santa Cruz chega, cruzou, pra fora! O time do Santa Cruz chegando com muito perigo, vieram numa troca de passes ali, colocaram o Carequinha ali na frente ali, ele pegou um voleio meio torto, Muralha já fez 2 milagres, o jogo tá perigoso. 3 chutes a gol pra eles, 2 pra gente. Vai Marcelo Cirino. Ah, Amaral. Aí galerinha, quem quiser acompanhar aí as outras, tem uma playlist aí só de Master League. Quem tá começando a acompanhar Master League agora no canal, olha só, olha só. Vai Ederson. Pra quem? Pra Everton. Pra Guerreiro. Seu juiz, essa foi falta, seu juiz. Essa foi falta no nosso artilheiro. Calma, vem, vem, Muralha, vem. Goleiro de seleção. O goleiro sempre tem que estar isso. Na hora certa. O Ilharão. Tocou, Alan Patrick. Alan Patrick. Ederson. Tem espaço. Vão dando espaço, ele vai carregando. Aí quando toca, faz merda. O futebol está muito burocrático. Gama. Lançamento lá pro Amaral. Eles jogam em função dele, cara, do Grafite. Pará. Pará. Everton. Isso, Everton. Boa. Ah, mano, nossos passes estão errando muito. Olha lá, já vai pro Amaral de novo, Grafite, mano. Eles só procuram ele, mano. Olha o lançamento. Ah, que linda a tabela dos dois ali. Mas não deu. Aguilar pra Lopes. Lopes tocou. Amaral tocou pra Álvares. Álvares tocou um bolão ali. Sai, Muralha. Jogando de líbero. Everton. Não conseguiu, só dá Santinha, mano. Só dá Santinha. Boa, Heve.
E ganha ali de novo o Amaral. Olha lá. Ele tá destruindo. Muito habilidoso ali. Olha só, sobrou pra ele. Alex Muralha. Vamos lá, Jorge. Ederson. Nossa, mano. Boa. William Arão. Carregou. Tocou o Ederson. Ederson pra Guerreiro. Já foi falta nele. O juiz deu vantagem. Alan Patrick. Tocou pro Cirino. Cruzou pra área. O goleiro solta. Alan Patrick vai chegar chutando. Tira a zaga. Vai, Ederson. Boa. Tocou pra Everton. Tem espaço. Bateu pro gol. Falta, né? Não entrou por um milímetro essa bola. Caraca, ele não deu a falta, mano. Olha lá. Quando o Everton chutou. Olha o zagueiro vindo. Ah, não, não foi não. Eu pensei que aquele que tinha dado o carrinho tinha acertado o Everton. Mas o cara ali acertou a cotovelada na cara do Everton. Acertou, mano. Vai, Alan Patrick. Ih, William Arão, não te entendi. Boa, Almeida. Vamos lá, Cirino. Ah, tentou um drible ali. Mais atacante do que zagueiro. Boa. Que bolaça. Calma. Isso. O juiz prometeu um de acréscimo. E acaba o primeiro tempo, galera. De pra gente, Flamengo 0 pro Santinha. Jogadores ali vão dar entrevista. Vamos ver se a gente pode mexer aqui em alguma coisa. Vamos tirar o Everton e colocar o Fernandinho, cara. Sai Everton, camisa 22. Entra Fernandinho, camisa. Qual é a camisa do Fernandinho? Qual é a camisa do Fernandinho? Eu acho que a camisa do Fernandinho é 20. Não, 21 é o Pará. 31. Camisa do Fernandinho é 31, lembrei. Olha lá, grafite, botou um bolão ali pro Gama. Gama, perigoso, cruzou. Almeida tira. Alan Patrick, contra-ataque. Foi no contra-ataque desse aí que a gente perdeu a bola. E os caras perderam pra gente de novo e a gente fez o gol. Vai, Cirino. Ah, mano. Vai, Fer. Ah! 49 minutos. Bolão ali pro Gama. Cruzou. Grafite cabeceou ali nas mãos de Muralha. Gente, o Grafite tá dando um trabalho, mano. Ederson. Eita ferro, mano. Opa, apareceu um chutão, mas saiu o lançamento. Calma. Hever. Zera. Não chegou. Amaral, olha só, pega porra, isso, Pará, tem que chegar firme nesse coroa desse grafite, mano. Porra, o cara faz fila, mano. Boa, Fernandinho. Que bolão pro Guerreiro, bateu pro gol. Falta. O juiz deu a vantagem ali, Guerreiro bateu em cima do goleiro pra expulsão, né? Amarelo, juiz. Que isso, seu juiz, olha lá. Que isso, mano. Tem jogada pra ser banido do futebol, mano. Será que vai sair uma boa jogada daí? Tá todo mundo preparado pra não deixar acontecer o gol. Botar o Alan Patrick aqui pra cobrança. Partiu o Alan Patrick pra cobrança da falta. Bateu um peidinho na mão do goleiro, mano. 57 minutos do segundo tempo de Hulk pro Flamengo, 0 pro Santa. Hever não ganhou ali, agora a jogada perigosa ali do Santa Cruz, com Aguilar, carregou pra dentro da área, Ederson recuperou, já sai, tentou sair tocando ali, olha só, saiu, olha só, perigoso, sobrou, tira, tira, nossa mano, o grafite tá fazendo o que quer na nossa zaga ali, mano. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. Vamos. Vai, Alan Patrick. Boa, Alan Patrick. Isso, garoto. Vem, vem parar. Se apresenta pro jogo. Boa, isso, linda jogada, mano. Ah, Fernandinho, se inspirou, mano. Se inspirou ali, se empolgou. Acabou. Saiu, gente. Que técnico burro. Tirou ele. Pronto, acabou o perigo do Santa, mano.
acabou. Agora a gente pode ter mais tranquilidade. Um bolão pro Cirino, bateu pro gol! Pra fora! O Guerreiro fica muito revoltado por ele ter, por Cirino ter perdido esse gol. Não sei se o Guerreiro queria a bola de volta. Caramba, mano! Futebol é um esporte coletivo. Tirou muito. Vamos lá, só não dá mole. O jogador mais perigoso dele já saiu. Vai, pro Guerreiro. Boa, Guerreiro. Pro Guerreiro. Pro Guerreiro. Pro Guerreiro. Pro Guerreiro. Pro Guerreiro. É... Paulo Guerreiro é o nome dele. É o artilheiro. Ele sabe o que faz. Cirino deixou ali com doce pra ele. Toma, Guerreiro, guarda o teu. Você tá me servindo toda hora no ângulo. Uma pancada de Paulo Guerreiro. E ele faz o símbolo de matador ali. É o artilheiro do nosso time na temporada. Paulo Guerreiro, peruano. Tá bom. Ele tá se vendo ali, não sei se meio ameaçado, né, com a chegada do Gabigol. Mas o técnico vai ter que dar um jeito aí de botar os dois pra jogar junto, mano. Vai ter que dar um jeito aí. E galera, se vocês quiserem aí deixar aí nos comentários aí uma sugestão pra gente poder contratar alguém, deixa aí, galera. Alguém que não seja muito caro, porque a gente não tem muito dinheiro. A gente gastou 70 milhões na contratação do Gabigol. E foi dinheiro pra caramba. Sai. É deles, mano. É deles, mano. Os jogadores estão se movendo. Saiu o Lopes ali, entrou o Dois Santos. Menezes pra cobrança do lateral, cobrou. Tocou pro Álvares. Álvares ali pro Gama. Gama. Boa. O De Santos ali tentou sair tocando. Boa. Paolo Guerreiro. Tem liberdade. Tem liberdade. Eles vão deixando ele ir. Ele vai levando. Bateu pro gol. Foi travado. Vai, Cirino. Tira o goleiro. Pará. Dominou. Bateu pro gol dali mesmo. Vai, Cirino. E o Ilharão bateu pro gol. Pegou mal na bola. Tava sem goleiro. 76 minutos do segundo tempo de 2 pro Flamengo, 0 pro Santinha. Vem, Cirino. Boa. Fernandinho. Guerreiro. Fernandinho. Ah, mano, eu pensei que tava sozinho o Alan Patrick, mano. Vamos aqui, mexer. Vamos tirar o Mito Guerreiro pra dar uma descansada nele. Colocar Leandro Damião. Vai parar. Dá mole não. Boa, Almeida. Willian. Alan Patrick. Ederson. Guerreiro. Pode ser seu último lance no jogo. Tem espaço. Ele bateu pro gol. Tira o goleiro. Dá espaço, ele chuta, mano. Tem de ter cuidado com a velocidade do ataque dos caras. Ai, meu Deus. Fizeram uma tabela feia ali. Ainda deu certo o time. Vai, Willian. Boa. Guerreiro. Ah, mas Guerreiro já tá cansado, mano. Dá certo, deixa muitas vezes o seu goleiro exposto. Álvares. Gostei, pra gostei, Gama. Gama tem espaço. Hever. Chegou ali o xerifão. Pro Guerreiro. Certo, ah! Porra, acho que não vai dar nem pro Leandro Damião entrar, mano. Chega com tudo e recupera a bola. Um grande drible, ele vai pra cima. Boa. Essa ele tentou mandar lá pra frente. Boa. Vai, Marcelo Cirino. Tem liberdade. Ele parte pra cima pra ver se caramba. Tudo sozinho. Vamos lá. O juiz ele vai dar conta de acréscimo. 3. Não vai dar nem pro Leão Damião entrar, mano. William Arão está sendo seguido de perto. A marcação é forte. Porra. Ai, não. Sem que eu vou chutar pra fora pro... Pelo menos pro Leão Damião entrar, mano. Que isso? Deixa o Leandro Damião pelo menos entrar. Isso aí, Guerreiros, pra sair aplaudido. Saindo aplaudido aí pela torcida. Time ali do Santa Cruz fala pra ele se apressar pra sair. Sai o 19, sai o 9, Paolo Guerreiro, entra o 18, Leandro Damião. Só mesmo pra brincar. Tomara que não saia o gol deles, né? Acabou, juiz. Só prometeu 3 de acréscimo e já foi esses 3. Acabou, juiz.
Vamos lá, vamos deixar ele fazer não, hein? Vamos deixar ele fazer. Zero. Acabou, gente. Acaba o jogo, galera. 2 pro Flamengo, 0 pro Santa Cruz. Santinha perdeu um jogo em casa. Estavam pressionando até tirar o Amaral, que no caso era o Grafite. Tirou o Grafite, acabou o time do Santinha, cara. Acabou o time do Santinha. Essa Master League promete, galera. No modo estrela é difícil pra caramba. Tanto é que a gente não conseguiu ser campeão da Copa do Brasil. Vamos lá, vamos ver, estávamos em terceiro e subimos para primeiro, galera, porque o Figueirense e o Grêmio empataram. Isso aí, galera, é líder. Vamos ver quem tá lá embaixo. É o Santa lá, o Santa, por isso que conseguimos ganhar, cara, de 2-0. Santinha lá em último. Já enfrentamos ali, ó, o Vitória, que tá ali na zona de rebaixamento, e o Santa Cruz. Aí o São Paulo tá ali em nono, a gente ainda não pegou nenhum aqui assim do meio da tabela para cima. Fizemos nosso papel de casa, 9 pontos. Nosso objetivo na competição é pelo menos uma vaguinha na Libertadores. Aí classificação por gols do mês. Guerreiro 2 e Cirino 2 e Leão Damião 1. Assistência, Cirino 2, Guerreiro 1 e Alan Patrick 1. Pontuação média, Marcelo Cirino 6,5, Alan Patrick 6,2 e Ederson 6,0. Isso aí foi só do mês, galera. Vamos ver aqui o que mais tem. Olha, seleção do mês, nosso ataque ali, ó, Paolo Guerreiro e Marcelo Cirino, e nosso meio campo ali, Alan Patrick. Boa, isso aí, a zaga do Curitiba, tá bom, tá bom. É, Jorge tá subindo muito rápido, Jorge é novo, né, vamos aproveitar, né. Emerson Sheik desceu, mas o Emerson Sheik a gente já vendeu ele pro Atlético Paranaense, galera. Sheik tá velho, a gente foi e empurrou ele pro Atlético Paranaense. Agora, a programação principal de maio, Campeonato Jornada 7, uma partida importante contra o nosso rival Botafogo, e um clássico contra o Corinthians. Mas quem é o nosso próximo adversário? Ficamos sabendo de um novo jogador, veja selecionar, gerenciamento do time, negociação e observação. Vamos ver quem é. Negociação, observação. Um SA ali, fã. Tá vendo, galera? A gente tem ali orçamento de transferência, 74 milhões. E orçamento para salário, 19 milhões. Se vocês souberem alguém aí pra gente poder contratar que não seja muito caro, agradeço, galera. E é contra o Palmeiras o próximo jogo, galera. Contra o Palmeiras, jogo difícil. Então é isso aí, galera. Se gostaram do vídeo, deixa o like maroto aí, galera, pra fortalecer nosso humilde canal aí. Se não for inscrito no canal, gostar do nosso humilde conteúdo e for acompanhar, galera, se inscreva no canal e ative o sininho, beleza? Um abração e tchau, tchau, galera!